FSM participou da 16ª edição da Expo Direto Cotrijal, Feira do Agronegócio, de 9 a 13 de março. Professores e acadêmicos mostraram aos visitantes a pesquisa, a inovação e a extensão promovidas pela instituição no setor agrícola. É o momento em que nós conseguimos, a universidade, através dos seus projetos, colocar à disposição dos produtores e das empresas que fazem parte desse ambiente aqui do agronegócio, todas as tecnologias desenvolvidas pela nossa universidade. Na Casa UFSM, os visitantes conheceram a atuação do Laboratório de Agricultura de Precisão, LAPSUL, do campus de Frederico Westphalen. A coleira, que monitora comportamento animal de vacas leiteiras e é produzida pela Chip Inside, empresa vinculada ao polo tecnológico da UFSM. E também as novidades tecnológicas do sistema Irriga, que melhoram a eficiência no uso da água no solo. Para nós, como UFSM, é muito legal poder participar, porque é uma feira da nossa área, a área de agronomia, né? Não só agronomia, como muitas outras, e a gente consegue buscar novos conhecimentos sobre o que é atual, o que nos interessa mesmo. Então é bom para a gente se atualizar. A UFSM é pioneira nas pesquisas da área de agricultura de precisão em todo o Brasil. Entre os principais projetos estão o CR Campeiro e o Aquários. Há pelo menos 20 anos, a preocupação do CR Campeiro é a informatização de produtores rurais e criação de sistemas aplicativos de gestão agropecuária. Neste ano, foram lançados novos aplicativos Android, especialmente voltados à agricultura familiar e à sustentabilidade ambiental. Os aplicativos, disponibilizados gratuitamente na Play Store do Google, já atingem mais de 55 mil instalações em smartphones e tablets. Dedicação e sucesso que resultaram em uma homenagem da universidade ao criador do CR Campeiro, professor Enio Giotto. Outro grande projeto da UFSM, que já é destaque na Expo Direto há 15 anos, é o Aquários, que trabalha com agricultura de precisão. Ele também teve seu reconhecimento durante uma homenagem que aconteceu na feira. Universidade, autoridades e lideranças locais enfatizaram a importância do Aquários para o desenvolvimento da agricultura de precisão no Brasil. Eles vêm com os projetos, com as ideias deles, e nos passam para ver se a gente é viável, se a gente topa ou não. Como sempre são projetos inovadores e com fundamento, a gente acata na hora e faz o possível para dar certo. É trabalhoso, é um pouco dificultoso, um pouco demorado, mas é muito proveitoso. A gente vai começo até o fim e a gente participa dos resultados em primeira mão. Quando se fala em agricultura de precisão, nós temos que falar na Universidade Federal Santa Maria, nós temos que falar no grupo do professor Telmo Amado, que foram os primeiros trabalhos no Brasil nessa área e a grande relação que tem com as empresas. Eu vejo que esse é o real papel da universidade. A universidade não seria universidade se não tivesse essa relação com a sociedade e na geração de conhecimento, na geração de tecnologia. Esse é o grande papel da universidade. No estande, alunos integrantes do projeto Aquários demonstraram como a pesquisa é aplicada com simuladores dos equipamentos utilizados em campo. Tem sido muito gratificante esse contato, né, que nós estamos tendo com o produtor, pelo motivo de, além de a gente passar uma informação para o produtor, a gente está aprendendo muito também com eles, né? Aquela pequena experiência que nós temos de aula, de sala, é contemplada com toda essa experiência de vida que o produtor nos traz. E é muito interessante para nós a gente poder discutir e poder, de alguma forma, trazer alguma resposta para o produtor.